Teresa Martins, Ribeiro de Souza, Universidade de Minho, até comigo o gabinete de apoio à promoção da propriedade industrial. Alguma dúvida ou tiver alguma questão colocar, estejam à vontade, está bem? Por que é que nós tratámos então nesta questão dos registros, das proteções, destas ideias que a minha colega está a falar? Normalmente, vocês devem ser muito criativos, as pessoas desenvolvem determinadas soluções. Podemos estar a falar de muitas coisas, desenhos, da vossa casa, por exemplo. Imaginem que esta telha é capaz de escorrer água mais rapidamente. Pode ser uma invenção. Tudo o que vocês desenvolvem, nós temos de ver a situação de são, pode ser produzido. E é isso que nós temos de ter algum cuidado, é com este tipo de trabalho que nós atuamos. Isto aqui alguns exemplos. Porquê? Porque depois pode fazer o chamado empreendedorismo, um negócio, uma ideia vossa, depois até pode usar aqui para comprarem brinquedos, reboçados, para viajarem. É uma maneira depois de vocês terem retorno do vosso trabalho, de protegerem aquilo que vocês fazem e depois então poderem fazer disso, eventualmente até um negócio. São as tais ideias que nós temos. Os americanos são muito inventivos, também dizem na brincadeira. O que é isto das proteções? O que é isto das ideias? É tudo aquilo que o homem cria à sombra da bananeira. E é um bocadinho verdade. Tudo o que nós criamos, à partida, pode vir a ser protegido, pode vir a dar retorno para vocês. E temos muitos filhos. Diz. Sim, dá para comprar, depois consegues comprar essas coisas. O que é que nós temos então nesta área? Temos duas coisas importantes. São chamados de direitos de autor. Por exemplo, o vosso colega teve a tocar música. Se a composição for dele, se a música for só dele, ele tem um direito, percebem? Ele depois pode pedir a outras pessoas que queiram tocar que lhe paguem alguma coisa ou que lhe deem alguma coisa. Percebem? Ou seja, ele teve uma vantagem do seu trabalho, do seu esforço. Ou seja, vale a pena vocês esforçarem-se, terem ideias, depois podem ter determinados benefícios, vantagens, pode ser dinheiro. Pode ser um jogo, pode ser o vosso trabalho. Quem é que aqui gosta de trabalhar? O que é que vocês pensam ser no futuro? Escritor. Pintor? Pintura é uma maneira de ter os teus resultados construídos através da pintura. O que é que queres ser? Polícia. Polícia é mais difícil. Mas por isso também podem ter ideias. Não há profissões que nem necessariamente ou obrigatoriamente tenham mais ideias do que outros. Aliás, muitas pessoas têm ideias e nem têm nada a ver com o seu trabalho. Não é obrigatório. Agora imaginem se vocês querem trabalhar em farmácia, desenvolver vacinas. Vocês podem proteger as vacinas. Aliás, é suposto que as pessoas que trabalham em determinadas áreas terem uns resultados específicos. Olha, o Ronaldo ganha dinheiro com marcas, com as marcas. Vocês conhecem o Ronaldo, não, o CR7 é uma marca.
Aliás, ele ganha mais dinheiro com os produtos que vende, aquilo que vocês veem na televisão, os fundos, os cremes, as roupas, do que a jogar futebol. Mas teve que ter uma profissão, ou seja, foi através da atividade dele como jogador, e depois teve grandes contratos com as marcas. Tens de falar com o Marcelo, calma. O presidente também tem livros. O nosso atual presidente tem muitos livros. Esses livros também são uma forma de direitos de autor. Sim? Lá está, cientista é uma profissão que tipicamente as pessoas estão sempre a investigar. Normalmente quem está ligado à atividade de investigação, por norma, terá mais invenções, mais resultados. Professora, olha, para já tem que falar com todos os meninos, não é? Ajudar a formá-los para que eles possam vir a ter muitas ideias, mas também pode dar asa, especialmente a direitos de autor. Eu vou só avançar aqui para o revisor para vocês verem. Isto tipicamente é o que nós chamamos de direitos de autor, temos ali quadros, temos ali jogos, por exemplo, Superman, não sei se conhecem, o Harry Potter, conhecem? Ali temos filmes, tens músicas, tudo isso tem a ver com os tais direitos de autor, ou seja, as pessoas que tiveram aquela ideia, o escritor, as pessoas que depois fizeram os desenhos, tudo isso pode ser produzido. A música com o vosso colega, pintura, tem ali os desenhos, vocês também desenham muito aqui na escola. Os vossos desenhos têm que ter direitos de proteção. E se correr bem, vocês até vão ser famosos e é o que permitir até os vossos pais virem à vossa custa, digamos assim, porquê? Porque estes direitos podem durar até 70 anos, que é uma coisa muito boa. Ou seja, 70 anos após a morte das suas filhas. Imaginem, os vossos bisnetos podem depois estar a viver às vossas custas. Portanto, são estas áreas que nós abordamos. O cinema, vocês gostam de cinema. Olha, as pipocas, até uma embalagem, pode ser protegido. Tudo que vocês inventem tem que ser novo, certo? Ou seja, não vale a pena fazer batota, copiar não. Vocês costumam copiar aqui? Não digas que a pessoa está a ouvir copiar as tuas vendas? Ah, era diferente. Pronto, então não há problema. Porquê? Nós também temos que nos inspirar. Há quem diga que na brincadeira que nada é feito do zero, ou seja, é tudo que parece nada de zero com a população. E em parte é verdade. Não convém é copiar exatamente, percebem? Se o colega faz um desenho, se vocês vão lá e fotocopiam com o choquinho, óbvio. Lá está, podem ver a mesma história, mas o desenho será problema. Temos é que fazer de maneira diferente. Mas nós também trabalhamos com outras coisas que vocês conhecem. Trabalhamos com os desenhos chamados desenhos ou modelos. São as marcas, o Ronaldo é uma marca, e com as patentes. Isto é que é mesmo só para as invenções. Conhecem? Marcaram. Há muitos, muitos anos, para marcar o gado, colocava-se um selo. Há quem diz que foram as primeiras marcas, ou seja, é algo que depois vos ajuda a escolher. Supostamente dá a origem, uma, nós pensámos que tem mais qualidade. Vocês veem os desenhos em gado, vão na loja, refiam. Aquelas imagens. Isto é que é o efeito que a marca faz, é associar uma imagem com o resto, diz alguma pergunta. Estás a fazer o teu nome? Estás a assinar e pode funcionar como marca. Vai ser muito, sendo muito famoso e tem valor, percebes? Então depois associam realmente. Muitas vezes algumas assinaturas de facto respondem a marcas. A assinatura pode vir a ser uma marca e pode registar, não há problema nenhum. As marcas é mais fácil de registar. É ter um bocadinho de dinheiro. Sim? Eu sei as letras. Parabéns. E sabes desenhar de uma maneira diferente? Se desenhares as letras tudo bem, podes eventualmente registar uma marca. Queres fazer alguma pergunta? Lá está, como vocês viram, para que serve a marca? É para chamar a atenção, é para nos cativar. Os vossos pais, eu também tenho assim duas meninas pequeninas, muitas vezes não gostam, porquê? Mas depois também impelam, não é? Para vocês queiram comprar produtos, vocês vão querer comprar algo, que até pode ser às vezes um pouco melhor, mas por norma a ideia das marcas é uma garantia de qualidade. Vocês gostam daquele produto, porque aparentemente ele terá um sentido de qualidade. As marcas têm uma vantagem, que é desde que nós paguemos, paga-se uma coisa, aos senhores, 10 em 10 anos, que a marca nunca tem fim, temos é que pagar. Ou seja, vocês registram, mas têm que fazer um pagamento. Os desenhos ao modelo, o que é? É a proteção daquilo que nós temos. Vocês imaginem, vamos ver. Tem aqui uma cabecinha, não é?
Vocês podem proteger com estes desenhos. Mas nós só protegemos é o desenho, percebem? Imaginem que isto é uma cabacinha mágica e tem cá dentro água. Muda de cor. Se tiver frio ou quente, para vocês saberem, não se queimar. Isso já não é isso que nós estamos a proteger. Isso são as invenções. Os desenhos ambulantes só protegem aquilo que nós vemos. Nesta casa, é a aparência da casa, é aquilo que vocês veem, percebem? Se tiver aqui um produto mágico, um fogão mágico, não se beija. Só o desenho. Nos carros que vocês desenham, só vão proteger aquele desenho. Se ele tiver lá um motor, funciona, imaginem, a azeite de galo, isso é outra coisa, são invenções. Ou seja, nós aqui protegemos aquilo que vemos, mais nada. Perceberam? Querem ver aquele exemplo? Telemóvel. Não interessa se ele tem jogos, eu só estou a proteger este desenho, mais nada. E ninguém pode fazer um igual. Pode fazer outro telemóvel diferente. Mudar aqui um bocadinho os cantos, os cantos de outras cores, percebem? É isso que nós protegemos com estes desenhos não modelos. Mas tem mais coisas conhecidas, não tem? Sim. O que é que temos aqui embaixo? Alguém sabe a marca do carro? Ou seja, temos uma marca e temos um desenho do carro. O carro é giga. O que é que temos? A marca, mas também tem a garrafa. Aqui o desenho da garrafa está protegido. Já temos duas coisas. Vamos avançar um bocadinho, está bem? Só duram 25 anos. E 25 anos já não há proteção, qualquer pessoa pode fazer. Está bem? Vocês fazem o desenho de um automóvel ou de uma boneca especial, tipo Frozen. Vocês pagam as taxas, mas ao fim de 25 anos qualquer outra pessoa já pode fazer. É o máximo que nos dão de proteção. Ao fim de 25 anos. É muito tempo, não é? 25 anos. Imaginem um automóvel ou telemóvel. Está bem velho, já ninguém quer, não é? Daqui a 25 anos, provavelmente, já não há coisa. Vai haver outros bonecos. Portanto, 25 anos é um prazo. Mais, há muito tempo. Vocês suporem que 25 anos já estão todos a trabalhar. Agora, as patentes. Era desenvolver uma cápsula especial. Vocês já não está a pedir o café, porque o café qualquer um de vocês pode usar. Vocês surgiram com esta cápsula. Que é? O muro. Imagina que é uma tecnologia especial. O muro muda de cor sozinho. No inverno, uma cor, no verão, outra. Isso é uma tecnologia. Imagina que tem um cimento especial. Vocês aqui estão a fazer, mas é de outro material. Imagina que aquele cimento é mágico. Nunca se estraga. Vocês virem aí na escola e ali para a parede. Aquilo com o tempo começa a ficar feio. Tem ali manchas. Imagina que isto é um cimento mágico, nunca ganha manchas. Eu isso posso dizer, isso é uma invenção. Ou seja, é uma forma que eu desenvolvi um cimento especial. A bicicleta. Vocês agora não sei se já viram bicicletas elétricas? Já há bicicletas elétricas. Mas alguém conseguiu inventar. Já não é preciso usar lá tanto. Um telemóvel. Um telemóvel tem muitas invenções lá dentro. Vocês pediram aos vossos pais os telemóveis da internet, internet, filmes. Ou seja, é muita tecnologia. Eu preciso de muitas invenções para chegar a uma coisinha deste tamanho. Percebem? Pronto. Ou seja, muita gente a trabalhar para conseguir desenvolver aquela moda dos jovens. Olha aí os problemas dos telemóveis antigos ou dos telefones. Eram muito grandes. Eram de discar, o facto de carregar muitas vezes com o dedo e esperava, que demorava muito. Lá está, com muitas invenções que surgiram, muitas pessoas a inventar. Tens que lhe oferecer um novo? O automóvel, olha, temos o automóvel. Temos o cinto de segurança. No início não havia cinto de segurança. Ou seja, alguém teve a ideia e nós temos o cinto de segurança. Vocês vêm para aqui, normalmente, são mais pequenos, vêm das cadeirinhas. Alguém inventou aquele sistema para os proteger. Ou seja, são todos invenções. Os volantes com airbags. Deus queira que não seja preciso utilizar. Mas foi uma tecnologia que alguém inventou para proteger em casa. Temos ali um filtro. O que é isto então? Vocês têm uma ideia, vocês vão apresentar a vossa ideia, têm que se escrever. Vocês têm que escrever a vossa ideia, não vale a pena só dizer. Temos que escrever a ideia e um senhor vai examinar, é chamado examinador de patentes. Se ele achar que a ideia é boa, que é nova, não há nada igual no mundo, tem que ser no mundo inteiro. Se não houver nada igual, ele vai levar um diploma, um certificado, vai dizer: o João, a Maria, quem for, é o único que pode usar esta invenção.
neste país ou nestes países. Ou seja, vocês ficam o que nós chamamos de monopólio, ou seja, vocês são os únicos que podem utilizar. Mas o que é uma invenção? Pergunto a vocês. Há muitas coisas que podem ser uma invenção. Pode ser apenas um produto, um processo, a maneira de fazer o tal cimento mágico, uma composição, isto acontece muito nos medicamentos, a mistura que os farmacêuticos fazem, que os cientistas fazem, para depois dar origem às vacinas, aos medicamentos, ou seja, isso também podemos produzir, são as chamadas fórmulas químicas. Ou então, um produto que é conhecido, mas vocês dão um novo. Há produtos que nós conhecemos, mas está-se uma posição nova. A Coca-Cola, vocês viram há pouco e gostam. Sabem porque é que sabia a Coca-Cola no início? A pessoa que inventou? A Coca-Cola era usada como um medicamento e como um produto de limpeza. E nós agora, não há problema, bebemos. Não devemos exagerar porque temos açúcar, mas bebemos. Ou seja, algo que já era conhecido e que tem várias utilizações. Se a utilização for uma solução no sentido de ser novo, nós podemos também proteger. Vocês, se um dia se tiverem curiosidade, ou até aqui na escola, a Coca-Cola é um produto muito bom para tirar gorduras, para pôr os produtos a brilhar. Ou seja, o mesmo produto pode ter diferentes aplicações e eu posso tentar proteger as diferentes usos que eu vou dar nessa pessoa. Imagina o que é que era dar, vocês podem subir, ou subir as escadas, subir as montanhas. Hoje em dia temos os elevadores, temos os foguetões, ou seja, nós estamos sempre a tentar inventar coisas novas para resolver os nossos problemas, para a nossa vida ser mais fácil. Vocês aqui na escola têm muitas tecnologias que há 20 ou 30 anos não existiam, muitas maneiras de aprenderem. Vocês têm órgãos, o tempo dos vossos pais não havia, era um piano só. E era muito mais só transportar. Ou seja, alguém teve o trabalho, andou a investir, digamos, o seu tempo, a pôr o seu esforço para desenvolver um aparelho como aquilo, ainda há mais pequenos, que permite, entre aspas, substituir em certas situações o que é. Ou havia chuva? Chuva havia. Mas inventou-se o guarda-chuva. No início havia guarda-chuva, alguém teve a ideia. Vocês se ainda não viram, mas no Japão, como é que eles usam guarda-chuva? Muitos. O que é que eles têm? Têm um aparelho deste género, carrega no botãozinho e lança a ar, lança uma nuvem de ar e a água não cai. Uau! Não, porque é caro. Já há muitos anos existe. Qual é o problema? Uma bateria pequena, aquela planta, não sei, 2, 3, 4 horas. Agora eles andam assim, vocês se um dia virem, eles estão obrigados, porquê? O aparelho que ele tem na mão lança uma nuvem de ar e a chuva cai à volta. Então, se vocês estão a ver, quer dizer, ideias não faltam, não é? Quer dizer, termos vontade, não é? Sermos rápidos e tentar proteger. Se nós não protegermos, depois vocês podem ser criados. Isto é o que o senhor vai fazer. Ele vai ver se a vossa ideia, a vossa invenção é nova, tem aquilo que se chama atividade aditiva, ou seja, o que vocês estão a querer proteger não pode ser algo que ele acha que é óbvio. Imaginem uma ideia. Vocês aqui se atrelarem dois carrinhos, o primeiro consegue puxar o segundo, não é? É um produto novo, mas o usuário vai dizer, isto é fácil de fazer qualquer pessoa nessa situação. Antigamente também não haviam carros. E é isso que o usuário vai fazer. Ele vai ver se a vossa ideia é então realmente inventiva. E a carroças, depois passamos para os carros. Mas ainda se usam, ainda muitos sítios ainda usam as carroças. Não têm acesso a estas tecnologias, ou não têm dinheiro, percebem? Era. Não havia até lá, mas não. Só que isto foram pessoas como vocês que inventaram. Ou seja, nós queremos sempre ter coisas novas. É como vocês estão sempre, se calhar, a pedir brinquedos, não é? Isto das ideias é um bocadinho a mesma coisa. A pessoa depois quer sempre mais. Inventei um carro, depois, se calhar, quer inventar um outro carro, um comboio, quer sempre alguma coisa a mais. Seja mais rápida, seja mais confortável, a ideia é mesmo estimular as ideias. Da pedra. Vocês já ouviram falar da invenção da pedra? Da roda, ou melhor, da roda, através da pedra, digamos assim. Parece? Parece uma roda. Acham que aquela espécie de roda aqui funciona? Não funciona. Todos os senhores não sabiam. Tiveram de partir pedra, começaram. É difícil acertar à primeira, não é? A pessoa vai tendo. É chamada tentativa e erro. Tento e rei, volta a fazer. Pau, eu tenho uma pedra daquelas, dá para rodar. Ah, mas o outro senhor já tentou, já ficou mais próximo. Isto depois também muitas vezes demora, não é fácil. As invenções, as ideias dão muito trabalho.
A casa que vocês fizeram não vos deu muito trabalho? Não deu trabalho a fazer a casa? Deu? Dá muito trabalho. E até muitas vezes depois trabalhando em conjunto com aqueles dois senhores que aperfeiçoaram, chegaram à roda, digamos, da configuração mais próxima para os dois deles. A ideia é, e é por isso que eles trabalham, é tentar serem os primeiros, porque quem for o primeiro vai conseguir fazer o negócio, vai ter mais dinheiro que os outros. O que é que isto quer dizer? Há muitas pessoas, muitas empresas que estão a trabalhar na mesma área, nas mesmas coisas. Vocês veem nos automóveis, não é? Há muitas marcas de automóveis, muitas empresas. Cada um tenta sempre fazer o melhor. Aqui o segredo das invenções é tentar ser o primeiro. Por exemplo, é tentar cortar a meta em primeiro lugar. Normal, não é sempre assim, mas normalmente quem corta a meta em primeiro lugar é quem vai ter mais recompensas. Às vezes não acontece, porquê? Conhecem a história do David e do Golias, não é? Podemos estar a, pode ser só vocês contra uma grande empresa, uma empresa pequeninha contra uma grande empresa. E às vezes, mesmo chegando a um país mais tarde, a empresa maior tem mais recursos, tem mais meios, tem mais dinheiro, digamos assim, pode mesmo assim ser ele a ganhar o mercado. Ou às vezes até compram as empresas pequenas. As empresas grandes, que não querem muitas vezes ter concorrência, vão comprar o mais pequenininho. É que muitas vezes é preciso trabalhar em grupo. Uma pessoa sozinha, por vezes, não consegue desenvolver, não tem tanta facilidade, não tem tantas cabeças a pensar e também não tem tantos recursos. Vocês podem ter muito boas ideias, mas às vezes é preciso ter alguém para me ajudar. Eu tenho ideia, mas alguém tem dinheiro, eu preciso de ideias. Mas tenho preciso de dinheiro, tenho que desenvolver o meu carro, a bicicleta, o perfume. Muitas vezes eu tenho que me juntar, ou então eu tenho que fazer o tal negócio, tentar vender. Não posso é querer ser muito ganancioso, senão acabo por perder tudo. Ou seja, todos nos Estados Unidos, vocês não sei se sabem, os presidentes americanos, todos, agora nem tanto, mas todos eles eram grandes inventores, os primeiros presidentes dos Estados Unidos. Eles estão sempre a tentar desenvolver coisas novas, sempre a tentar inventar. Vocês também fazem a mesma coisa, sempre a trabalhar, sempre a tentar desenvolver coisas novas, seja desenho, música. Sempre a procurar e mais além. É isso. Digamos assim, os nossos vizinhos também esperam de nós, não é? Quem vai para cientista, todos os nossos pratos, se tem um colega que é cientista, todos nós vamos esperar que ele tenha muito boas ideias e consiga desenvolver coisas que nos ajudem a todos no dia a dia. Imaginem o que é carros mais seguros, mais rápidos, para vocês chegarem mais depressa à casa. As ideias dão trabalho. Por isso é que depois de restares, para quê? Para tentares ter alguma recompensa do teu trabalho, para os outros não se aproveitarem e copiarem. A ideia é um bocadinho essa. É um prémio para o teu trabalho. Isto dos registros que nós falamos, que nós trabalhamos, é que é um certificado, um diploma, que é para depois vocês tentarem ter algum retorno do vosso trabalho. Ninguém aqui quer trabalhar sem depois ter um retorno. Os vossos pais trabalham para terem um salário. Vocês também vão trabalhar e ter ideias, estar para terem um retorno. Há muitos inventores que vivem só das suas ideias. Coca-Cola. A Coca-Cola aos 2 anos ganha uma fortuna. Percebem? A ideia é muito igual essa. E isso não é errado. Nós temos de trabalhar para ter os registros para depois poder ter algum futuro. Isso é normal. E depois estão lá os senhores a examinar e eles às vezes dizem, mas isso está arriscado ou não? Porquê? Porque eles têm mesmo de nos dar dinheiro se depois as outras pessoas puderem copiar. Se eu te vou dar dinheiro a ti ou a ti e depois o vizinho do lado está a fazer a mesma coisa, eu assim não quero dar dinheiro. Eu próprio então vou fazer a mesma coisa. Depois, se tiverem interesse, que os vossos pais veem, vocês vão reparar, eles estão sempre a perguntar onde é que estão as ideias registadas? Onde é que está a marca? Porquê? Porque isso é que também tem valor, não é? O carro, vocês lembraram-se que era Renault. Porquê? Porque a marca faz esse trabalho, investe para vocês lembrarem-se que era Renault. É para tentar vender os produtos. Vacinas, aqui todos tomam vacinas. A maior parte das vacinas foram invenções. E tem patentes, tem registros. No preço da vacina, uma parte, se tudo for bem, há de ser para os inventores, percebe? Os inventores também têm prémios. Isto é o vidro, não é? Transparente. Alguém inventou o plástico. Plástico também é transparente e também serve para guardar os líquidos. Ou seja, alguém teve esta ideia. E qual é a vantagem do plástico? É mais levezinho, um par, uma data. Os produtos que vocês comem normalmente têm validade, têm uma data. Imaginem que vocês inventavam um plástico mágico. E o plástico, quando passasse a data, mudava de cor. Se cheguei, está estragado. O que é que faz plástico? O plástico é feito de muitas matérias. Olha, é de... Nós chamamos compósitos, fluidos. Ou seja, é uma mistura de vários produtos. Mas foi alguém que inventou, que se lembrou, que foi capaz de inventar. E é bom porque é mais barato, é leve. Nós devemos é reciclar, tem o problema.
que é o plástico, demora muitos anos a destruir. Já começam a haver plásticos biodegradáveis, ou seja, o plástico é amigo ao ambiente, ele vai integrar-se com a natureza. Mas a maior parte não é, porque é muito caro. No início as soluções são muito caras. Da parte de trás haver uma cama para assim não durar muitas horas de noite. Para descansar. Para descansar. Não é ideia, tens é só. É? Nós, para não gastarmos dinheiro, primeiro pesquisarmos. Vemos isso, o mundo tem muitas pessoas. Antes de fazermos isso, vamos sempre pesquisar. Se não houver nada, devemos então pensar em avançar. Quanto é que fica em média registar uma patente? Porque eles vão fazer muitas invenções. Quanto é que fica em média um registro, uma patente? É assim, em Portugal é mais barato. Se calhar 1000 euros, se consegue fazer o registro. Depois foram a patente para a Europa, se calhar já gastam 20 ou 30 mil euros, já é muito dinheiro. Ah, mas espera aí, se eu registar só para o nosso país, 1000 euros. Mas se eu registar a nível mundial... A nível mundial é... dezenas de milhares de euros. Normalmente não se registra no mundo inteiro. As pessoas escolhem, as empresas das pessoas escolhem os mercados que interessam. Imaginem que vocês têm um produto que vão vender só há mercado nos Estados Unidos, por exemplo, só nos Estados Unidos. Só há mercado na Alemanha, que quer uma patente europeia, vou só fazer para a Alemanha, percebes? Isso fica muito caro. Chegámos ao fim da palestra. Queremos agradecer à doutora Teresa Martins e ao doutor Marcos Sousa pela sua maravilhosa intervenção. Obrigado. Seven Girls canta uma canção apegada e close.